pessoal, como é que vocês estão? Eu espero que todo mundo bem, com a força de um super-herói de preferência, esse cara aqui, o Superman. Pessoal, vamos falar sobre esse exercício que vocês acabaram de me ver executando. Mas antes, por favor, você é forte? É forte, né? Forte, bacana. Então esmaga um like nesse vídeo, compartilhe, se inscreva no canal para ajudar o canal que está muito bacana. Na descrição, redes sociais e meu e-mail de trabalho, de consultoria em treinamento físico à distância. Não é milagre, tá? Não é milagre. Eu não treino por ninguém. É você que vai treinar. Eu vou mandar tudo, as informações, a organização, a estruturação para você arrancar o melhor de si. É você que vai treinar. Assim como eu fiz no início. Sou eu que treino, sou eu que me esforço o máximo possível dentro de minhas habilidades e limitações. Então o resultado é meu, o interesse é meu. Ok, pessoal? Pessoal, é o seguinte, se vocês repararam, esse exercício é excelente para você arrematar aquele redondo do ombro, aquele redondo para fora. Excelente, eu adoro esse exercício. Mas vocês viram que bacana essa técnica de exaustão que eu fiz no finalzinho? Quando você não conseguir mais completar quase 90 graus, você vai indo até, né, não conseguir tirar o braço da lateral do corpo, do lado do tronco. Então você faz aquela exaustão parcial, né, repetições parciais aqui embaixo. Muito bacana para arrematar aquele ombro bonitão. Técnica de exaustão que você pode usar no final da série para arrematar o ombro, ganhar mais intensidade, enfim, exaurir mais e com descanso e dieta. Pessoal, como é que a musculatura se hipertrofia? Fazendo isso, ajuda. Isso é o início, né? Porque é aí que está a sinalização para a hipertrofia. Mas ela cresce no descanso, comendo. Ela não enche de ar. Ela enche de água, proteína, carboidrato. A dieta aí, então, tá? É tudo um conjunto. Intra e extra treino. Tá ok, pessoal? Muito obrigado pelo carinho. Agora, é o último segredinho da coisa. Quando você se inscrever, clica aqui no sininho que você vai receber as minhas notificações pelo celular. Beijo, até o próximo vídeo.